aspetto. Porém, eu espero. Com uma grande ansiedade. Com uma grande ansiedade. Por questo giorno. Por esse dia, já entendi. E dia de cumprimento de pastor Miqueias. O dia do aniversário do pastor Miqueias. Não sei se isso é positivo ou negativo. Alô? Oi, pai, tudo bem? É fantástico. Vocês prepararam a surpresa mesmo, né? Ai! Prometti di essere fedele a lui per tutta la tua vita, amen. Finché la morte ti porti più vicino a lui. Amen. Io ti battezzo in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Fede, io ti battezzo in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Secondo la tua confessione di fede, io ti battezzo in nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Mais um ano se encerra, mais um ciclo se fecha e é tempo de fazer uma retrospectiva. É tempo de olhar para trás e rever os planos que foram traçados, os caminhos que foram percorridos, as metas e os objetivos que foram alcançados. É tempo também de olhar para a frente, refazer planos, vislumbrar novos horizontes e abrir o coração para sonhar. E mais importante de qualquer outra coisa, é o momento de agradecer nosso Deus pelo que fez e continua fazendo em nossas vidas. Que possamos continuar unidos, perseverando na fé e na esperança da nossa salvação. Um feliz 2020 a todos.